Lavadora, 12 quilos. Smartphone Moto G, 5. Lavadora, 12 quilos. Smartphone Moto G, 5. Feira vai bombar, duas ofertas de arrasar, mas não pode demorar um só dia pra comprar. Pra quem pensa que é mentira, vem pra loja e confira no carnê, cartão Luiza, Magazine de Jandira. Luiza autorizou e o juros subiu em até 10 vezes, juros ninguém viu. Tipo Black Friday, o preço já caiu. Comemora aí, Luiza, mais uma venda que subiu. Lavadora, 12 quilos. Smartphone Moto G, 5. Lavadora, 12 quilos. Smartphone Moto G, 5. É Tex PDA, porra. As lendas, estourando nas vendas. Só eles, MCs Magazine, porra. Cantoneira, vulgo Kant, Brunão do Santa Cruz. Qual que é, irmão? Ah, Brunão, atualmente Brunão. É o Brunão, é o Brunão. É demais, nada, cara. Mano, sem maldade, eu velho. Tá com saudade. Muito bom receber os irmãos aqui na nossa casa, mano. Vamos que vamos. Dei um furto aqui no Aclinho, mas. É, o óculos tio Bob, é, óculos hype, velho. Sem maldade, família. Vocês pediram e trouxemos MC Kant aqui pra fazer 4 rounds absurdos do Kant. E, mano, fala aí, mano, essa sumida aí, velho. 5. Ah, é 5? É 5, brotou, mano. Brotou, era 4, agora é 5, pô. Aumentou um. É um bônus. É um bônus, porque tinha outro arquivo, eu acho que era um arquivo com 4. Mas pode enfim. Ser, mano. Ah, mano, às vezes a gente precisa dar uma pausa, né, mano? Organizar a vida pessoal e depois voltar com tudo, tá ligado? Vida de pai, né, mano? Vida de pai, vida de marido, de filho e rapper e uma par de vida, né, mano? Você vive em uma só, às vezes se embola tudo, mas agora tá tudo bem. Graças a Deus, mano, sem maldade, velho. A gente que é pai, mano, sabe a correria que é, conciliar tudo. E, mano, a gente primeiro precisa estar bem com a família, tá ligado? Pra depois estar bem com as outras coisas, mano. E é isso, exatamente, mano. Mano, 5 rounds absurdos do Kant na BDA. Mano, você tá desde a primeira edição filmada, tá ligado? Você tá desde a edição 6, que foi a primeira edição que a gente filmou. Sim. O primeiro vídeo do nosso canal é seu, irmão. Tá ligado? Obrigado. Então, porra! É muito emocionante trabalhar. Olha a Jaguaré, né? Foi. Eu tô curioso pra ver as batalhas, porque, mano, nem lembro, nem né? imagino, mano. Tem muita, são né, muitas, mano? Muitas, mano. Carai, cuzão! Então vamos lá, família! Rimando no beat do motel. Te lembra alguma coisa? Calma aí. Caralho, o que me lembra de motel é outra fita. Não lembro. Rimando no beat do motel, qual que foi? Vou tirar aqui pra mim ver melhor. Ah, pode pá, caralho. Essa batalha aí. Inclusive, se vocês tiverem o beat, mano, por favor, me mande, porque eu nunca mais ouvi esse beat. Parece que foi feito só pro meu round. Já era, tá ligado? É tipo aquele spam. É o beat mó calminho, não é? É esse? Não sei, mano. Não lembro essa é batalha. É esse, mano. Que ele vai... Você pode rimar rápido e depois... Tá ligado? Caralho, é foda velho. Esse beat aí. É flowzada. Oh, fuck on. Wow. Ei, cê tá ligado, meu mano, começo, faço freestyle, vou no caminho, esse é o Goldinho. Pela barriga ele é meio Goldinho, mas você tá ligado, meu mano, que eu vou fazendo sempre o verso que é na hora. Você tá ligado que é o improvisado, agora não vem de recalque, meu mano, acho que esse daqui é o crowd falsificado. Pô, tá tranquilo, cê tá ligado, eu não dou vacilo. Pode ter certeza que eu vou matando, menino, aqui é de pouco quilo. Tá tudo bem, meu mano, você tá ligado que isso é comum. Você é o croco falsificado, então põe os dois aqui. Mas se juntar os dois, não vai dar um. Oh, fuck you, man. Inclusive, o dia que eu conheci você, eu conheci o Krauk e o Goldie naquela competição na quadra.
E os dois andam. Eles estavam. É que é muito parecido os dois. Os dois andam. Os dois sempre andavam igual, mano. Você não com a mesma cor de roupa, mas o mesmo estilinho. Se você olhasse. É, então. Se você olhasse de costas assim, eu achava que eles eram primos. Mas é, acho que eles são primos. Não, é amigo só, descobri que era amigo. Eu achava que era primo também. Cara, eu jurava que era primo. Eu também, mano. Você acredita, mano? Aloprão Goldinho, mano. Goldinho é gente boa, cara. E parça, você ficou conhecido. Não só pelos trocadilhos, mas pela flipada, pela cadência. Pelos flow, né, mano? Pelos flow, mano. Deitou, ladrão. Deitou, mano. Aff, velho. Caralho, da hora esse round, meu irmão. Oferecimento Casas Bahia e Mota Gestante. Caralho. Você sabe qual que é? É antigo, é. Então, só dois. Moral, é? É antigo pra caralho também? Mostra aí, mano. É antiguinho, mano. A batalha acho que não era nem conhecida, mano. Esse pico aqui, família, o nosso primeiro berço, que foi a praça. Olha, Porra, mano. Eu também esqueci o nome dele agora. DX, velho. DX, irmão. DX era apresentador junto comigo, nunca irmão. Saudades, DX. O cara casou, sumiu, mano. Desapareceu. Nem o espanhol, que é o melhor amigo dele, que era na época, sabe dele. Caralho, o DX, aparece, irmão. Era só os dois em volta, uma par de gente. Uma tá faixa ligado? Na estrada, faixa era, zebrada. Era tipo, mano, vai, mata ele. Era tá da ligado? Hora, cara, na praça era energia eu sincera, mano. Vamos ver essa batalha aí, Cante. Qual round foi esse? Você falou que é Lego, só que você que manda, meu mano. Eu tô ligado que é só ego. Aí, meu mano, voa no meu caminho, vai morrer sozinho. Você é só ego e eu tô vendo que você é gordinho. Aê! Rima na hora, truta, vê que eu sou eficaz, pô. Vou te matar, trutão, você tá ligado que é minha vez. É Casa Bahia e sua morte é dedicação total a você. Que não te acompanha, só se fosse um trator. Só que, galera, meu mano, olha, se tomou um pogue, melhor você corre. Eu não sou trator, o trator de hoje é você morre. É na quarta posição ainda, hein, família. É dois rounds em uma posição. Vamos lá, quarta posição, continuando. Cante versus Mota, edição 46. A gente já tava debaixo do viaduto, então já foi alguns meses depois. O Colosso já tinha chegado nessa edição, tempo. Colosso. Bastante. Conheci o Colosso, que é um dos nossos produtores, aqui nesse dia, exatamente, cara. Aí, Até porque, gordão, rima eu lapidou. Na batalha seu estado é grave. Tô, aê. Mas cê tá ligado, truta, que esse é seu fim. Nem daqui 9 meses vai ganhar de mim. Mano, fazendo rima, você não é bom. Nem estando grávido, você faz um ultrassom. Meu verso vale um quilate. Cê curte um leite em pó, mas pra você, cachorro, só as parma late. Nossa! Eu lembro que eu ganhei de 2-0 esse dia aí dele, mano. Puta, e eu perdia várias pra ele, várias. Mota, que sempre ganhava de você? No começo sim, tá ligado? Ele chegou, lembra que ele ganhou umas 3 aldeias, diretão? Foi, quando ele chegou, era foda, mano. Ele falava um bagulho que, mano, só os físicos sabia, tá ligado? Inteligentíssimo, assim. Foda. Aí depois eu comecei a ganhar algumas também. É, também mandando umas rimas inteligentes dessa também, os trocadilhos foda. Aí criou uma legião de trocadilho forçado, tá ligado, mano? Os caras tentando mandar uns trocadilhos feio, mano. Foda, mano. Você é louco. E você pegou mas é assim no começo. Ah, então, suas referências foi quem? O Coel, o Jafari? O Jafari primeiramente, tá ligado? O Jafari, cara. O Jafari, moleque. É isso aí, eu sempre criou um monstro, explícito, hein? Tá ligado? Mas eu via os vídeos dele, entendeu? Eu nem sabia que ele batalhava mais, tá ligado? Era foda. E quando você batalha com ele na aldeia? Ah, na primeira vez. Foi uma das maiores emoções de batalha minha. Quando o Robin Hood virou mágico. Ai, caralho. Você sabe? O terceiro round foi foda. Você sabe qual que é? Mano, eu não sei, mano. Eu sei porque foi muito barulhento, tá ligado? Foi muito barulhento, entendeu? Tipo, em questão de ideia, foi um tirando ideia do outro, tá ligado? Mas no fim das contas eu saquei a última. A última vencedora, vamos lá. Você vai entender. Vamos lá. Tipo, Batman, aqui é tua queda. O cante é duas caras, tua vida depende da minha moeda. Morou? Eu faço um improvisado. É igual semana passada que você vai ganhar roubado. Eu não ando com pés aliados. Não precisa andar com uma quadrada pra ver que seu pensamento é quadrado. Essa aqui é a fita, demorou? Cê é Batman, então o justiceiro voltou. Demorou, você apanha. Fala muito de pressa. Você é o doutor Pestanha? Aê! Você vai lá pra cima, linda. Virar de
eu nunca ligo a rádio. Tipo mágico, isso me define. Faz os seus talentos sumir. Robin Houdini. Aê! Oh! Nossa, velho! Eu gostava muito de uma banda que chamava Houdini, tá ligado? Eu falei, quem que é Houdini? Pode, eu fui descobrir que era o mágico lá que fazia as coisas mais absurdas, sim, na época dele, assim. Nossa, pirei, foi muito, mano. Muita Robin, não sei o quê. Eu mandava uma e ele surpreendia e, no fim das contas, eu tava puto com o LC, que numa semana antes... Ele ganhou de você. Ele ganhou de mim e eu achei que foi injusto, mas não é culpa dele, tá ligado? Ele tinha... Sabe quando ele chegou na BDA que ele ganhava várias, assim, falava... Sim. Ah, não sei o quê, Demicida. Eu tava putaço. Tava putaço, tá ligado? E eu ganhei dele nessa, salve. Yo, man, LC, salve, LC, cachorro. Dá pra sair um som nosso só de freestyle, mano. Só de free? Só de freestyle, tá ligado? Ele chegou, rimou uns 2 minutos, aí eu fui pro Mike... Meti mais 1 minuto e meio. E se mexeram as melhor? Não, foi diretão mesmo. Olha, tá ligado? Só, que nós tava no estúdio e tava numa vibe muito sinistra, tá ligado? Sabe quando se encaixa mesmo? Mano, você se encaixou com o beat, sua mente tá ali, mano. Todo mundo vai notar isso. Pô, cara, dá vontade de fazer mesmo, velho. No freestyle, assim, quando uma música passa muito sentimento, né, mano? Não tem como, velho. Isso é bom, é da hora. Os reis do trocadilho. Tinha que ter, né, mano? É ele quando já fale? Olha lá, mano, só foi falar, velho. Mano, nossa, na moral, essa é uma das batalhas, tipo assim, que mais me deixa feliz, tá ligado? Tipo, fiquei emocionado mesmo, mano, de ter batalhado com ele, mano. Porque geral que me conhece sabe que eu sou fã, tá ligado? E nossa, quando os caras chamou assim, mano, tremeu a perna, tá ligado? Olha, BDA 22, cara. Fudeu, mano. Nossa, no comecinho de tudo, olha comecinho, lá. Mano. As fitas que a gente falou de você, de que tinha em volta, ó. Só dele estar na batalha esse dia aí, eu já tava, mano, tipo... Foi o primeiro dia que ele veio. Não, foi o segundo. Ele veio um antes, aí eu não fui, tá ligado? Eu tava meio na bad, eu falei, ah, mano, não vou não. Aí os caras mandou um áudio dele pra mim, mano. Ei, mano, por que você não encostou, vacilão, não sei o que. Ah. Aí eu encostei na outra e nós enfrentou, tá ligado? Você é louco, puta, mano. Foi foda. Aê, truta, rap é minha paixão. Falou do nocivo, hoje eu te descarrego no caixão. Mas você não ouviu de tudo, velho. Eu vi. Olha. Truta, você não tem qualidade. Ficar feliz e triste não é bispo, é bipolaridade. E agora eu te ensino. Mano, eu tava na minha. Pode ficar com seu bispo, mato você e ele honro minha rainha. E mano, agora você não é capaz. Aí, otário, é minha vez. Se é bispo, sua mente é presa. Então foi para um xadrez. Nossa. Depois eu me senti mó ousado, tá ligado? Assistindo em casa, eu falei, mano, caralho, falei isso, né? Não devia, tá ligado? Mas é isso, você enfrentou o mestre e ganhou essa rabatada, né? Mano. Isso que me surpreendeu, eu nem precisava ganhar a final, tá ligado? Caralho, cuzão! Ô, Baby Sauro, velho, essa é uma menezinha ali, cara, velho. Toda branca. Dava pra ver, mano, 17 anos. Morelha da reta. Acho que por aí, uns 17, 18. 17, 18 anos, olha, mano. Nossa, tem bastante tempo já. Tem um recorte total, velho. Parece que foi ontem, mano. Parece que foi ontem, na moral. Nossa, é verdade, mano. Porra, mano. Uma nostalgia. Engraçado o flow quadrado, tá ligado? É, não, tipo, se não tinha nada, se não tinha facilidade. Só tinha assim, rima, né? Só tinha rima e, tipo, um pouquinho de... Caralho, de cadência, né? Mas... É, mano, mas eu nunca perdi. Mesmo. O estilo nunca perdeu, mano, mas... Só deu uma aperfeiçoada, só. Da hora demais, foi mano. Foi foda essa batalha. Porra, velho. A primeira, mano. Qual será a primeira, familiar, de verdade, mano? Mano, eu desconfio de um, mano. Mas eu não vou falar, não. Deixa aí, não vai. O dia que o Kant invocou o Arebaba. Yo! Arebaba! Eu já vou causar seu fim. Reza para o Papa Doc pra tentar ganhar de mim. Moro? Porque aqui você para. Rimo em Arabe, te mata e falo Arebaba. Eu já te elimino porque eu faço um free, eu faço rally. Sou Arebaba mesmo, te mato igual o Mohamed Ali. Só que cê morre aqui, improvisado. Esse daqui é o Mohamed alienado. Aê, você não vai ganhar de mim. Batalha de nível, mas eu vim pra causar seu fim. Aí meu mano, eu já vou além. Spinard da 25 de março e alguém que não é ninguém. Então presta atenção que rima você não lapida. Me chama de Spinard, mas você que imita o MC. Terceiro! Pum.
Que música que nem a ciência, nós falamos no começo, cara, foi Cante Emis. Eu ficava, acho que foi o Colosso que gritou, né? Oi? Ascensão, verdade. É, família, a música que a gente falou no começo do vídeo, que foi no projeto do DJ Kaique, Cante, Bob, NC, Mota, Jafari, chama Ascensão. Procura lá, mano, que é música pesada, mano, de verdade, velho. Foi um dos melhores trabalhos. Mas acho que eu ficava zoando, né, mano, com esses bagulho, né, de... Explodir a bomba. Aí foi o Colosso? Foi você que gritou atrás, não foi? Tipo, uau, fogo, velho, sei que, todo mundo... E eu fiquei pensando, mano, caralho, será que eu dei uma brecha? Porque eu falei, cara, essa rima nem era, eu ia falar Emicida mesmo, tá ligado? Só que de tanto ficar zoando... É, todo mundo falava isso, né, mano? Bum, ficava zoando direto, né? E todo mundo chamava um pouquinho de Emicida, é, tá ligado? Mas eu ia falar Emicida, só que de tanto eu ficar zoando fora da batalha, tipo... Bum, aí na hora que eu fui falar Emicida, eu... tá ligado? Aí eu fiquei, cara, o que que eu disse, mano? Que o pessoal tá... gritando pra caralho, tá pirou, ligado? Pirou, mano, pirou, velho. Ô, foda. Falei, cara, aí geral nos comentários. Puta, mano, como ele elaborou essa rima foda, tá ligado? Eu falei, puta, nem foi assim. Foi tipo uma brincadeira que foi uma brincadeira do nada, tipo, provisão mesmo, tá ligado? Mostra aí, mano. Olha aí, cachorro, satisfação total, hein, leque? Peraí, velho. Vai ter menção honrosa hoje? É emocionante. Aí, ó, sabia que ia ter. Todas eu não pergunto, eu sou surpreendido. Hoje eu já tô preparado, irmão. Não acaba por aqui, certo, mano? Pra vocês também de casa, tem mais uma. Tem mais uma pra fechar com chave de ouro das melhores rimas do Cante na BDA. Melhores rimas. Ah, é minha também? É, pô. É rap, tio. Pode pá, caralho. Mano, sabia que tá no meu top 3, se for o round, né? Que eu tô pensando, tá no meu top 3 dos rounds que eu mais gosto, assim. É mesmo? Ó, então escolheu bem, hein? Caralho, produção, satisfação. Isso mesmo. Nossa, velho. Cante versus do rap. Dia tava... Semifinal da seletiva regional, onde você conseguiu a vaga pro... Pra grande final do estadual, velho. E eu, mano, na moral, nem ia batalhar, tá ligado? Eu, tipo, voltei a treinar uns 5 dias, porque o Mamute me deu uma carcada no Face, tá ligado? A minha vaga ia ser pro Mike, que eu tinha ganho dele na final. O Mike que hoje tá... É, o Mike que é da Aldeia, isso. É, aí eu ganhei dele na final, tá ligado? Só que tava desanimadão, mano. Aí eu nem ia dar pra ele a vaga. Tava tudo certo já até, tá ligado? Tinha falado com ele. Aí o Mamute veio, mano, e falou um bolão pra mim no Face, não brigando, tá ligado? Falando... Tipo, me levantando, tá ligado? Aí falei, cara, aí 5 dias pra treinar não vai dar tempo. E os caras, Refel, do rap, monstro, tá ligado? Nossa, foi a chave da morte. Foi quem mesmo. Mano, ele derrotou o LC, Refel, do rap e que mais? Mike, e o Big Mike. Família, olha quem que matou. É, foi a seletiva da morte, velho. Foi mesmo. Puta que pariu, e eu não tava. Eu já tava morrendo de ansiedade. Eu tava assistindo a live lá de Limeira, mano. Mano, eu tava morrendo de ansiedade porque não chamava meu nome. E eu, cara, será que os caras me colocou, pai? Acho que foi a última batalha, Cante e Refel. Na primeira fase. É, aí eu já entrei, mas eu tava confiante, tá ligado? Tipo, falei, ah, mano, eu vou entrar, botar minha touca e fazer umas rimas. Ei, você é o do rap, tio, te atropela igual um rap, tio. Rima repetiu e não manja de rap, tio. Ei, você sabe, mano, Cante faz abracadabra. Ah, brinca com sua vida e brinca com as palavras, pô. Você tá ligado, mano, que você já tá perdendo aqui nessa rixa. Eu te dei bolo igual jacaré, meu mano, você só larga a tixa. Ah, você sabe que agora sai com a cara roxa. Esquece a tixa e larga de ser trouxa, porque... Pode ter certeza que meu nível aqui tá acima. Eu sou jacaré meme e não dou vacilo. Até choraria com a sua morte. Lágrimas de crocodilo. Tô levando meu verso aqui do começo ao fim. Aí truta, aqui eu não tô de viagem. De crocodilo cê manja, com moita cê fez mó crocodilagem. Ô louco! Ficou bem famoso, né? Esse daí, tanto esse como o segundo, né, mano? Foi foda essa batalha, mano. Eu tava meio papo enfrentar ele. Ele tava muito confiante, né, mano? Do rap, tava mano. Ganhando, ele ganhou umas duas seguidas, sei lá, mano. Aldeia, tava ganhando pra caralho. Tava ganhando pra caralho, mano. Foi definido por detalhes também essa batalha, né, mano? Muita gente, tipo, também falou, ficou duvidoso também, né? É, então, mano, pra mim eu ganhei realmente, tá ligado? De 2-0, se for contar as punch, construção, o caralho, a 4, tá ligado? Pra mim eu tinha ganho também de 2-0, mas...
sempre fica aquilo, né, mano? Tipo. Ah, não foi nem pro terceiro, é essa, né? Tinha cinco jurados. Mas também é, então, é a opinião de cada um, porque eu, como MC, eu analiso vários bagulhos, mas eu não posso analisar como público, né? O público não analisa como eu, então. É verdade. É, nem tenho o que falar, mano. Se o público achou que deu terceiro, é isso. É isso, mano. Mas porra, velho. A sua trajetória de 2018 foi da hora também, hein? Por um triz, né, mano? Não foi pro Nacional, hein, cachorro? É, por um triz, mano. E esse ano, você vai tentar, mano? Com certeza. Vai? Com certeza. Fala aí pra galera, vai ter cante na Batalha da Aldeia ou não vai, porra? Vai ter, pô. Aê! Caralho! Salve, salve, família. Sem maldade. A gente é muito feliz por causa de vocês, mano. Vocês também trazem motivos pra gente ser feliz, saca, velho? Então, mano, fizemos aí as montagens com as mensagens do Tags BDA, onde você, daí de casa, consegue fazer vídeos de até 30 segundos e mandar pra gente escolher e soltar aqui. Então, mano, vocês têm a oportunidade de aparecer no nosso quadro e também têm a oportunidade também, às vezes, de aparecer aqui, igual o Kant, tá ligado, mano? Suspenso da escola, Hakuren. Que cara, hein? Que máscara é essa, velho? É o Quasimodo? Nossa, parça! Chegou a tia da escola, a coordenadora, mano! Fudeu! Só o pescocinho! Volta, mano! Só o pescocinho dela! Um comendo o outro ali, parça! Os caras começaram uma pornografia ali, ó! Alô! Olha esses caras aqui, ó. Vamos ver. É futebol agora, ó. Ai, outra caralho, modalidade freestyle. É freestyle de futebol? Você sabe quem é bom nisso? Lisboa. Lisboa. Lisboa sumiu também. Lisboa. Para de rimar, velho. Ele era especialista em freestyle. Márcio e a Félix, representando a arte de Horizonte. Ceará, gratidão, Nordeste. Ceará na casa, hein? Muito bom ter vocês aqui com a gente. Vai chegar perto dele. Olha, ele dói, ele tocou ainda. Caralho. Porra, mano. Tô louco, parça. Olha aí, ó. Até quando a bola vai escapar, eles pegam, mano. Não tá assim, mano. Cê é louco. Que porra é essa? Que isso, caralho? Ah, não, mano. Mentira. Mentira. Olha essa bundinha. Mandaram o Ricardo Milos. Explica um pouco, gente. Que é isso aí? Ricardo Milos, cara. Obrigado, cara. Dorme Sujo RX, você salvou minha vida, cara. Ele salvou minha vida, sabe por quê? Quem é esse cara? Dorme Sujo é o apelido dele? Não sei. É, Dorme Sujo, Dorme Sujo. Mano, Ricardo Milos é um cara que é tipo o Gogol Boy, aqueles caras que dançam em festa de mulher, que fica com a bundinha de fora, mostra a piroquinha. Fica de cuequinha? Não, Gogol Boy. Então, esse Ricardo Milos, ele ficou famoso, mano, dançando, mostrando os músculos dele, balançando o Bilal assim, de cuequinha e com fio dental. E os caras queriam que eu fizesse esse Ricardo Milos. Se qualquer vídeo do Tags BDA que chegar a 50 mil likes, o Bob vai fazer. Eu garanto. 50 mil likes não chega, por isso que eu nunca vou fazer Ricardo Milos. Se chegar... Mas os cara querem que eu faça isso, mano. Olha o que esse cara fez, mano. Ele é o Ricardo Milos? Ele é o Dorme Sujo, ele tá imitando o Ricardo Milos. Eles, os cara querem que eu faça esse bagulho estranho aí, eu mano. Eu cortei a cabeça dele, porque eu não tenho certeza absoluta se foi esse mano. Se for ele, por favor, entre em contato com a gente aí, que a gente vai começar. Puta, o Dorme Sujo.
Ó, oh, os caras cortou sua cabeça aqui. O que você quer conversar com ele, tipo... Sujo, parça! Você quer dar um banho nele? Vai dar um banho no nome sujo! Aí, nome sujo! O editor cortou sua cabeça porque a gente não sabe se realmente é você ou se você tá mandando o vídeo de outra pessoa. Então, mano, se for você, se acerta com ele aí, demorou, irmão? É só isso que eu tenho pra falar. Vamos assistir o Ricardo Milos versão do Arme Sujo. Meu Deus, você acha que eu faço isso? Não dá, velho. Não dá, mano. Cara, ai, ai, ai. Muito ruim de ver isso aí, poxa, caralho. Meu pai amado. Eu não vou fazer isso, mano. Eu não vou me vender. Eu não vou vender minha imagem por 50 mil likes, não, mano. 60. Não, que 60. Você que senta. Você que senta. Eu não, mano. Caralho, você não faria, não? Não, velho. 50 mil likes não vai me corromper. Eu não vou fazer Ricardo Milos, mano. É só isso que eu tenho pra declarar. Mas aí, família, de verdade, mano. Não vai bater 50 mil likes? Então queremos 20 mil likes nesse Tags BDA. Ó, família, convidado especial, tá ligado? Vocês pediram. Vocês pediram, a gente compreendeu, a gente absorveu e chamamos. Tem que ter uma relevância legal, né? Só não... Pode dar 49.999, que eu vou ficar super feliz. Demorou, mano? É nóis, quebrada! Esse foi o Tags BDA. Gratidão, mano. Deus abençoe, é nóis, mano. Tamo junto, já tô feliz que o Kant vai bater lá na aldeia, tá ligado, mano? E é isso, porra. Todo mundo quer ver você lá. E é poucas ideias, mano. Os MCs que se preparem, cachorro. Tem!